Olá pessoal, tudo bem? Você que tem geladeira Samsung com refil externo, nós temos este modelo aqui compatível com a geladeira, tá vendo? Ó? É bem grande, ele é importado, tem carvão ativado e vai fazer um ótimo trabalho na sua geladeira, tá bom? Ele vai deixar a água perfeita. Então faça o pedido pra gente, que a gente coloca no correio ainda hoje para você, tá bom? Se você precisar de outro modelo, nós temos diversos modelos de refil de geladeira. Então faça o pedido aí nas mensagens que a gente vai mandar um link para você já com refil que você precisa, tá bom? Valeu!